Boa noite, pessoal. Boa noite. Eu sou uma pessoa muito técnica, muito prática, tá? Não sou de muita teoria, apesar de ser formado em engenharia e ser mestre em engenharia. Eu passei boa parte do meu tempo em 4 multinacionais e 8 empresas nacionais em 6 ramos diferentes de produção. E o que acontece? Por exemplo, Philips, na década de 80. Uma empresa que trouxe tecnologia para o Brasil, suas fábricas já tinham 70% de automação, tá? E investiu maciçamente em treinamento, mas treinamento técnico. O mesmo treinamento que o técnico tem, que o engenheiro tem dentro da instituição de ensino. Extremamente técnico e alguma coisa de negócios, mas em gestão de pessoas. Eu saio como técnico, com o passar do tempo, eu me torno uma pessoa que chega ao cargo de chefia, de liderança. Mas o que eu tenho de bagagem de aprendizado de gestão de pessoas? Nenhum. Como engenheiro, me formo engenheiro. A primeira coisa, engenheiro, eu vejo alunos engenheiros, né, que se formam, né, e entram numa empresa, nunca estiveram no chão de fábrica. A primeira coisa dele é, eu sou um engenheiro. Quem estiver abaixo, né, é inferior a mim. E não é isso que ocorre nas empresas. Vejam, na área que eu trabalhei, que foi a área de manutenção, onde a gente tem contato com operadores de máquinas, com todo o chão de fábrica. E também com parte do alto escalão, porque a hora que uma máquina não funciona, começa a descer o gerente. Daqui a pouco passa algumas horas, desce o diretor, daqui a pouco vem outro diretor, e dependendo da empresa vem o dono, né, desesperado para que o equipamento funcione. Só que onde entra a gestão de pessoas? Veja, o primeiro aprendizado que eu tive prático, sem ter teoria, foi contato com o operador de máquina. Fui fazer uma primeira manutenção, jovem e cheio de treinamento da Philips, e deparei com uma máquina, eu comecei a estudar tal, e comecei a conversar com o operador. E o operador começou a gostar de mim. E o operador tinha 15 anos de operação de máquina. E ele chegou, olha, você está quebrando a cabeça nisso? Tem um engenheiro no ano tal que mexeu naquele sensor. Eu acho que é por ali. Aí eu fui lá ver. Cortou todo o caminho, ganhei tempo, a empresa ganhou tempo, que a máquina não ficou parada, porque eu achei um defeito, porque o operador de máquina me deu a referência do problema. Nós fomos fazer uma amizade, ô amigo, como é que vai? Qual é o seu time? Ah, trouxe tal time, pô, que legal, tal. Aí um dia ele estava triste, eu falei, peraí, vou comprar um chocolate. Lá tinha uma lojinha, umas guloseimas lá, comprei chocolate. Ô meu, come chocolate aí, anima e tal. Pô, que legal, você é bacana e tal. Toda vez que eu ia na máquina, tinha um problema sério, eu estava lá quebrando a cabeça, ele chegava, meu, olha, deve ser ali. O operador de máquina é o banco de dados da máquina. Veja, olha só a importância do ser humano e da gestão de pessoas. Intuitivamente, eu estava praticando gestão de pessoas. Na época que eu estava na elevadores OTS, na parte de instalação de elevadores em grandes edifícios, tecnologia de ponta de elevadores. Nós estávamos numa obra grande da Birma, da construtora Birma. A Birma batiza as suas obras de Birma 1, Birma 2, Birma 20, 21, 23. Nós estávamos numa das obras da Birma. E de repente, eu não era coordenador, não era supervisor na área, o engenheiro civil e o administrador do prédio, já começando a ser habitado, a OTS cheia de pendências de elevador, o engenheiro e a administradora falaram, eu não quero mais esse engenheiro aqui na obra, não vou conversar mais com ele. O cliente, o nosso cliente, o representante da construtora, e mais um representante administradora. A construtora em termos de instalação de elevador. E a administradora em termos de manutenção do elevador.
Né? Nós temos dois clientes quando estamos trabalhando numa empresa de elevadores. Quando está instalando o elevador e quando faz a manutenção do elevador. Sumiu de lá, aí pegaram alguém, no caso fui eu, de experiência com a turma, falou, agora você vai assumir a função de engenheiro. Eu era técnico ainda, estava fazendo engenharia. Falei, caramba, e agora? Né? Tivemos um problema sério no elevador, chamei o mais velho, eu trouxe experiência de chão de fábrica, falei, vou pegar o mais velho do pessoal. Nem sempre o mais velho é a pessoa que mais conhece. Mas, com o tempo, você vai pegando e sabendo quem são essas pessoas. Peguei o mais velho e falei, o que nós precisamos fazer para botar esse elevador para funcionar? Olha, nós precisamos fazer algumas coisas. Mas que coisas? Bom, seguinte. O que você me propõe? Fala. O que, que você gostaria, né, da gente interagir? Fala, olha, é o seguinte. É que o outro, o engenheiro que estava liderando, não deixava a gente, nós estávamos precisando, ir numa outra obra, pegar a ferramenta, pegar o material, e ele estava de bronca com aquele outro engenheiro da outra obra. E outra, nós gostaríamos de trabalhar no domingo, e aí tem hora extra, e o engenheiro, para economizar, né, porque ele tinha uma meta de redução, não liberava o domingo. Falei, não, nós vamos trabalhar no domingo, vamos buscar a ferramenta, vamos buscar mais gente e vamos tocar. Porque quem me colocou no lugar falou, olha, Carnevale, nós tiramos engenheiro, você é a única esperança, você faz o que for necessário. Ah, eu faço o que for necessário? Então eu fiz o que foi necessário. O que, que aconteceu? As pessoas se abriram, interagiram e nós botamos aquele elevador para funcionar. E liberamos para o cliente. O cliente depois ficou satisfeito. Veja, eu estava numa postura de liderança. E o nosso cliente administrador chegou uma vez e falou, Carnevale, nós precisamos botar um aviso que o pessoal da Caterpillar quer que põe um aviso sonoro no andar deles. Tira do térreo e põe lá em cima. Tá bom, vou pôr lá em cima, mas vai tocar embaixo? Vai tocar lá em cima? Quem é que vai escutar se não tiver ninguém lá em cima no andar? Não, mas eu quero. Tá bom. Não tinha ninguém lá. Peguei, fui lá, instalei o que ele pediu. 3 horas depois, a hora que eu estava para ir embora, o Carnevale, peraí, nós vamos ter que mudar de novo, porque não deu certo, você estava certo, estava correto, mas nós fizemos o cliente pediu. A partir daquele momento, ele ganhou mais confiança na gente. Fiquei lá, tirei, falei, oh, eu estou sem transporte, não, eu arrumo alguém para te levar em casa, já era meia-noite mais ou menos. Ele pegou um dos administradores, ele foi e me levou até em casa de carro. Veja, isso daí faz parte da gestão de pessoas. A empatia. O que precisa haver nesse meio é empatia. E isso não se adquire da noite para o dia ou do dia para a noite. Tá? Isso requer aptidão das pessoas e requer também treinamento para aproveitar melhor essa empatia da pessoa. As empresas hoje querem as melhores pessoas. E as melhores pessoas, na minha área, não são os melhores técnicos ou os melhores engenheiros. Esses constroem máquinas, esses bolam novos inventos, mas não conseguem trabalhar em equipe. Geralmente tem dificuldade de ter a empatia. Tá? Então, hoje se fala muito em liderança baseada em gestão de pessoas. Não é aquele cara que é o... Desculpa, os colegas do ITA, formado no ITA, tá? O pessoal tem favor na indústria, o pessoal do ITA, né? Que é ele e Deus e ninguém mais, né? E também o pessoal de chão de fábrica, o pessoal que trabalha, que movimenta tudo, tem pavor a gente que não entende nada. Você pode ter alguém que não entenda nada com uma empatia muito grande, mas é raro. Muitas empresas pecam em colocar pessoas que não entendem nada do segmento ali, tá? Achando que tem empatia suficiente. O que o pessoal faz? Nós vamos se unir para puxar o tapete desse cara. É isso que acontece no chão de fábrica. Então, esse cara não sabe nada. Esse cara não manja nada. Então, você não pode ter os dois lados. Nem o que sabe demais
E nem aquele cara não sabe nada e acha que só com empatia vai gerenciar o pessoal, a equipe. Tá? Então é só uma experiência minha de chão de fábrica. Tem muitas histórias aí, tá? Só mais uma historinha, que uma vez eu fui agilizar o material na Otis para levar a escada rolante para um determinado shopping. E aí apareceu um motorista lá, nós tínhamos uma Toyota para levar material. Subimos lá, levamos para o local, ele chegou lá, entregou, aí ele ia embora e falei, meu, você já almoçou? Não, não sei. Rapaz, tem uma comida caseira ali, ó, da hora, só que é aquele tipo de interiorzão, né? Um lugar bem abertão e tal. Mas você come lá? Como lá? Você vai comigo? Pô, paga pro senhor. O senhor vai pagar para mim, vou pagar pro senhor. Aí, pá, almoçou, foi embora. Rapaz, o seu único supervisor, um cara que está liderando, que pagou um almoço para mim. Vocês sabem o que aconteceu a partir daquele momento? Adivinha para quem ele sempre ia levar o material antes de qualquer um? Para nós. Veja, empatia. Veja, você está interagindo. Isso daí é gestão de pessoas. Maneira simples, objetiva, e são pequenas coisas. Começa com pequenas coisas, depois se tornam coisas grandiosas. Tá? Um pequeno gesto, porque eles são humanos. Uma pequena percepção, você consegue produzir muito, consegue muito das pessoas. Tá? Pessoal, não quero prolongar mais. Muito obrigado pela oportunidade, professor Thiago. Tá? E estou à disposição um dia, se vocês quiserem conversar mais. Nós temos aí a Revolução 4.0, a Internet das Coisas também, que é um outro assunto. Tá? Existe uma nova profissão chamada gerente digital e envolve esse papo de gestão de novo de pessoas. Bom, muito obrigado. Uma boa noite a todos.